o Alan Franco. Aí o Thales. Arboleda. Traz a bola aqui na esquerda, recebe o Thales. Acabou perdendo. Tirar toda a velocidade do jogo. Maurício Noriega. Aí o Thales. Passa Luciano. Thales entrega. Joga no Luan. Thales. Wellington. Que bolão dele por dentro. Luciano! Do São Paulo veio buscar o jogo, o autor do gol, Luciano. Acelera o jogo, traz para a esquerda, partiu Thales. Thales domina. Fica com ela. Pedrinho por dentro, se apresenta, pede Thales. Menino da base, quer o jogo. Thales. Menino cheio de personalidade, acabou de entrar no jogo. Pede bola, recebe, se manda. Se movimenta Caleri, Thales fica com ela. Direita, vem Caio. Caio joga à frente. Recebe o David, tenta o calcanhar. Arboleda. Aí o Thales. Parte Thales. Traz a bola mais. Pedrinho. Pedrinho segura. No Thales. Thales pé direito. Olhou. Calibrou. Jogou na área. Foi pro Luciano. Aí o Thales. Thales à frente. Caleri sofreu. Pediu a camisa do Caleri. Chega. Na aproximação. Domina. Traz a bola pra esquerda. Gira Thales. Thales com Wellington, cruzamento na área, chiu, do jeito que veio, tira. A bola volta para Thales de novo. Thales pisou na bola, literalmente, mas fica com ela. Tenta fazer a finta, viu? Luciano abre os braços, pede opção. Quem se apresenta é Thales. Caleri por dentro. Thales segura. Na frente do Duque. Ganhou um espaço no Luan. Juiz manda seguir o jogo. Thales domina, faz a inversão. Wellington recomeça. Alan Franco. Aí o Thales em cima dele para cortar o Paulinho.